Olá, tudo bem com vocês? Quer saber das lives de hoje que vai rolar aqui no YouTube e também em outras plataformas? Assiste esse vídeo até o final. Hoje, quarta-feira, dia 4 do 11, e teremos lives. Então, assiste esse vídeo. Se faltou alguma live, já deixa aí nos comentários. Já comentem com o nome do artista. E também, se você é novo aqui e ainda não é inscrito, já se inscreva-se no nosso canal e também deixe seu like. E ativa o sininho para sempre que lançar um vídeo você não perder as notificações. Sem mais delonga, confira agora as lives de hoje. Primeiro vou falar as lives que vai rolar aqui no YouTube e depois em outras plataformas. Então, confira agora as lives de hoje. Hoje tem Flamengo. Comente aí quem vence o jogo hoje. Hoje tem Flamengo às 21h30. Flamengo e Atlético Paranaense. E aí, qual o seu palpite? Deixa aí nos comentários. Ainda teremos a live com Sepultura na Sepulta Quarta. Sepultura às 11 horas e vai até às 4 da tarde com Sepultura. Link das lives disponível na descrição. E ainda teremos a live Quintal da Cultura. Quintal da Cultura às 17 horas no canal Quintal da Cultura. E ainda teremos Em Casa com Sesc Teatro. Coisas que você pode dizer em voz alta em casa com Sesc Teatro, às 21 horas também no YouTube. Link das lives aqui na descrição. Ainda teremos a live diária de Sandro DJ, que dará início às 20 horas. Confira em outras plataformas. No aplicativo teremos a live com DJ Jesse, DJ Jesse e DJ Mas é ou no aplicativo Bia App às 12 horas. Então, acha que faltou alguma live? Essas são as lives de hoje. Se faltou alguma live, comenta aí, deixe nos comentários.